Olá pessoal, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje nós vamos falar sobre muro de divisa. Todos os detalhes construtivos, qual material que nós utilizamos e o mais importante, o vizinho vai poder construir por cima desse muro? Sim ou não? Então, vamos à sequência do vídeo. Nós temos esse muro aqui, o pessoal está rebocando ele, você pode ver que tem uma contenção, tem uma parte ainda não rebocada, está em processo de acabamento esse muro. Eu quero mostrar nesse vídeo alguns detalhes construtivos que nós utilizamos para fazer esse muro aqui da nossa obra da série Construindo do Zero. Então, vamos lá. Esse é o muro de divisa. O comprimento dele total são 25 metros. E eu quero mostrar alguns detalhes. Aqui na parte de baixo é a nossa contenção. Essa contenção foi feita por quê? Porque nós rebaixamos esse terreno, como nós já dissemos em vídeos anteriores, esse terreno foi rebaixado. Então o terreno vizinho ficou mais alto. Nós fizemos essa contenção. Como que foi feita essa contenção? Basicamente, utilizamos um muro de arrimo, bloco de concreto, o bloco 020, com um cintamento na parte de baixo e um cintamento na parte superior. Qual foi a ferragem, a armadura que nós utilizamos? Pessoal, como é um muro baixo, relativamente baixo, 90 centímetros, nós utilizamos o cintamento com barras de 10 milímetros. Então, a contenção foi 10 milímetros em toda a sua extensão. Lá na frente, a contenção vai diminuindo, porque o terreno está em aclive, então o fundo do terreno é mais alto. Outro detalhe importante que eu friso bastante aqui é que o muro tem que ser estabilizado com pilares. Como que nós estabilizamos esse muro? Com pilares a cada 2,5 metros no eixo. Então, a cada 2,5 metros eu tenho um pilar aqui, bem aqui no escalonamento, eu tenho um pilar e 2,5 metros eu vou ter um outro pilar. Qual a ferragem que nós utilizamos em cada pilar? 4 barras de 8 milímetros, com o estribo de 5 milímetros a cada 12. Então, pilares com 4 barras de 8 milímetros e o nosso cintamento da contenção aqui com 4 barras de 10 milímetros. Vale destacar que a espera do muro saiu lá de baixo, então em cada pilar tem a sua pequena fundação, sai à espera e termina lá em cima. Pessoal, um outro detalhe que eu quero destacar nesse muro é a altura. Qual é a altura mínima que a gente considera ideal para ter segurança e conforto em relação ao vizinho e em relação também a alguns problemas que vêm ocasionar, como furtos e roubo? Nesse caso aqui, nós utilizamos o nosso muro com a altura de 2,20 metros. É uma altura que eu considero mínima, ideal. Mas, 2,20 metros a partir da contenção. Então, daqui, do final da contenção, até lá em cima, 2,20 metros. Isso é uma altura que eu considero mínima. Mas, essa altura vale pesquisar, vale procurar o código de obras em cada município. Nesse caso, 2,20 metros passa tranquilamente. Se possível, fazer até mais alto. Então é 2,20 metros acima da contenção e abaixo da contenção é o desnível que tiver. Beleza, pessoal? Um outro detalhe que eu quero falar nesse vídeo é um detalhe muito importante e também muito pesquisado. O vizinho pode construir sobre esse muro aqui? Então é isso que nós vamos ver agora. É o seguinte, pessoal, existem duas maneiras de construir um muro. Esse proprietário aqui fez esse muro sozinho. Nós fizemos esse muro aqui com os custos somente desse proprietário. Então, quais são as duas maneiras que tem para construir o muro? Ele fazer o muro todo dentro do seu terreno ou ele fazer o muro 50% da espessura do muro para o vizinho e 50% para o lado de cá, como se fosse no eixo. É o caso que aconteceu aqui. O muro está exatamente no eixo. 50% e 50%. Como foi?
No caso, o proprietário que fez esse muro, o vizinho não pode construir sobre esse muro sem a permissão dele. Qualquer alteração que o vizinho desejar fazer, como rebocar, como elevar, aumentar a altura, ou até mesmo como encostar um telhado, fazer uma área de lazer encostando nesse muro, tem que pedir autorização para esse proprietário aqui. Se ele permitir, aí sim, nesse caso, o vizinho poderá utilizar o muro. Mas eu não aconselho, porque vai que esse proprietário resolva vender esse imóvel daqui a um tempo e o proprietário novo não aceitar a construção em cima de muro. Então, pessoal, eu aconselho o seguinte: não construa em cima do muro do vizinho. Faça o seu muro, você pode perfeitamente fazer um muro faceado do outro lado, aí na outra parede, no outro muro, você faça o que você quiser. Mas, se possível, não use esse muro como apoio, não aumente o muro sem falar com o vizinho. Vai que você encoste um telhado, uma estrutura em cima desse muro e esse muro não está dimensionado para suportar essa carga e venha a tombar, venha a rachar. Beleza, pessoal? Então é isso que eu queria falar nesse vídeo, passar os detalhes sobre a construção desse muro. É um muro de alvenaria com travamento entre pilares, pilares a cada 2,5 metros, com uma pequena contenção de 90 centímetros. E um outro detalhe é sobre a construção do muro do vizinho. Não é aconselhado. A pessoa que construir primeiro, o muro será dela. Então, nesse caso, o proprietário construiu primeiro, o muro é dela. Se o vizinho quiser utilizar esse muro, tem que pedir permissão. Se o proprietário aqui não deixar, o vizinho fará o seu próprio muro faceado. É o mais indicado. Beleza? O importante é que, de maneira alguma, a minha construção ultrapasse o meu terreno. Eu não posso colocar um telhado, eu não posso apoiar nada que ultrapasse o meu terreno. Do mais, as dicas são essas que eu gostaria de falar. Beleza, pessoal? Então, quem ficou até aqui nesse momento do vídeo, deixa um like para nós, compartilhe nosso canal, deixe também um comentário falando sobre a divisa do muro, se você concorda ou não concorda com esse vídeo, se conhece alguém ou se até mesmo você está passando por esse problema no seu terreno. Então é isso aí. Valeu, pessoal. Obrigado.